die, dream tonight. I can see his arms become in the wide on. I can see his arms become take the big king down. I can see his arms become in the wide on. Take the baking down. Acesse Hellcase, um site com mais de 5 anos no mercado. Lá tem várias maneiras de ganhar skins. Na Hellcase, você tem milhares de opções de caixas para abrir de todos os valores. Você pode jogar no modo Mixer, onde serão abertas diversas caixas aleatórias montadas por usuários do site. Você também faz melhorias por lá, podendo selecionar uma de suas skins e a skin que você deseja ganhar, dando um upgrade com grandes chances de sucesso. Participe também de batalhas com outros usuários. Escolha uma batalha e abra caixas aleatórias. O vencedor leva todas as skins. E uma surpresa para vocês. Usando o código MANIA, no primeiro acesso, você ganha 70 centavos de dólar. E usando o código MANIA15, você ganha 15% de bônus em qualquer depósito. Não perca tempo. Link na descrição. Valério, você manja? Tá achando a cheira aí. Aqui? Não, pera aí. Tem que encostar na parede ali, porra. Você tá achando... Não. Lá na... Nossa, aí. Lixo, não, mano. Na outra parte. Da frente. Isso aí. Acho que é por aí, esse bagulho aí. Que? Caralho, velho! Uma só ele me deu, truta! Um tiro, pai! Oh, a nossa sorte que esse companheiro tá querendo apertar o botão, velho. Caralho, pô, eu esperava tomar os 4 tiros, né? Pá, o cara deu uma pedrada só, irmão. Mistério. Gal, o que é a tecnologia, né? Tô web namorando, tem 4 meses e a minha namorada falou que tá grávida. O veado que tá ali no símbolo da quadra, Lindinho, ele parece o que você montou na sua casa, né? Parece, verdade. Eu montei um veado 3D, um quadro, né? É um quadro 3D? É, na verdade, não. É aquele igual aqueles animais empanados que você põe na parede. Tá. Só que ele um é nugget. Um nugget. Tipo, fórmica 3D. Tipo um nugget? Aqueles que ficam com a cabeça na parede dos americanos, do lado de umas espingardas. Empalhado. Isso. Porque o animal empanado é um nugget, né? Eu falei empanado, né? Empalhado, é. Esses empalhados. Exatamente. Aí. Dois. O cara tá pelando, velho. Ah, pelo amor de Deus, pô. O cara tá pelando ao vivo, velho.
Por que, Telando? Telaro, telaro. Telero, telero. Olha, vou aproveitar que é, que vou dar uma ruxada rapidinho. Todo intervalo. Ele é Roger. Ficou certinho, galera? Ficou certinho ou não? Um cara que tá jogando CS que não tem viewer. Ok, I'm back. Opa, voltou. Sorry, is this the ear-licking yoga stream? No. Voltou. Nope. Fui, galera. Valeu pela live. Amanhã eu não sei se vou falar sobre live, porque eu vou fazer correria, que eu vou viajar. Wow! Okay. Eu amo você. Wait, is that how do you pronounce this? Okay. Você é bonito. Você é bonito. Touch free payments. Now accept. Hold on. Can you make a touch free? Yes. No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta, numa mão tá o copão, uísque, Red Bull, na outra o lança perfume, comentei mais um, com o tênis de mil, chove o boné pra trás, não sei se hoje vou de lá, vou chamar o precau e claias, piranha me olhando, piscando a buceta. Eu transo não naquele pique, arrastei pra treta. No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta. Tá ligado? Cada um gosta do que quer, né? E por aí vai. E o coach tem chance de jogar junto? Cara, sempre tem, né, mano? Sempre tem. Pra jogar junto, basta entrar no servidor, né? Tem um flick no meu flop, tem um bricks no meu chase, tem um clacks no meu race, tem um fugues on my chase. Ela gosta do meu rings, ela pira no meu trims, ela gosta de tomar um creams com chacara clappings. Tem um flick no meu flop.